acontece por acaso. Cada sucesso e trabalho durou. Vim da escola, mas da escolha. Suco de bem, uma safada. Suco de mal, uma calha. A minha mão de saco pisa. Pena de um rompe camisa. Que com sonha se meu mundo alcança. Nada quer ser. Fui só um pé. Consciência política com responsabilidade, como dizia há pouco. Em outubro, aqui na RFI, dizia que era a alma do Gumbé e do Sicô, da Tina, da Singa, do Kusundé. É importante reivindicar todos estes estilos. E como é que se define hoje? Eu defino-me um crioulo. Eu defino-me 100% aquilo que o Zé Carlos fez, aquilo que a Lilbar fez, a Tchutchi, Pacheco de Gumbé, Tunu, Caló, é isso que me identifica. Guinendade, acima de tudo. E o que é isso, essa guinendade? Guinendade é exprimir, falar da Guiné-Bissau sem preconceito, falar da Guiné-Bissau de esperança, falar da Guiné-Bissau de futuro, falar da Guiné-Bissau viável, falar da Guiné-Bissau de homens, mulheres, valente, falar da Guiné-Bissau de jovens corajosos com sentido de mudança, sentido de erguer o país, sentido de alavancar tudo que é guineense. Então é isso que me move enquanto jovem, enquanto músico e enquanto guineense. E como embaixador? Eu comecei a fazer a música, eu defini o meu espaço próprio, eu defini a forma de cantar, eu defini a Guiné-Bissau está em primeiro lugar, porque eu entendi que tenho uma cultura para promover, tenho uma identidade para preservar, tenho uma responsabilidade e tenho um compromisso. Uhum. Então esse compromisso com a Guiné-Bissau vai ser eterno. É então, até ao final da tua vida? Claro, é assim. Eu, enquanto jovem, enquanto guineense, eu sei que tenho essa responsabilidade. Então por isso
e eu tenho que trabalhar, eu tenho que focar no essencial. Eu quero ser modelo, eu não quero ser mais um, eu não quero ser melhor, nem. E hoje o nosso Espaço das Artes traz o artista da Guiné-Bissau, Paty de Rima, que usa a música para combater temas importantes como exclusão social, o racismo, a injustiça e a violência pelo mundo afora. Em parceria com a ONU... Estamos a chegar ao fim desta manhã informativa. Não me posso despedir sem antes agradecer aos nossos convidados. Rui, obrigada e muito boa sorte no CrossFit, no seu projeto CrossFit. Obrigado pela oportunidade. Paty, obrigada por ter estado presente. E eu sei que vamos ter a oportunidade de ter uma despedida em grande aqui neste dia de véspera da CAN. Exatamente, despedida da vitória. Voltem sempre à Sport TV. Unidos, amor, a bola. Revivamos a nossa memória, construindo a nossa glória, gritando sempre a vitória. Unidos, amor, a bola. Revivamos a nossa memória, construindo a nossa glória. Viva nossa terra, oh, confiante na vitória.